dia, bom dia, bom dia, bom dia, meu povo! Bem-vindo à nossa live Café com o Presidente. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Bem-vindo, galerinha. Bom dia, bom dia, bom dia, Sabrina. Ô, Sabrina, você é uma VIP pontualíssima, viu? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Ricardo. Bom dia, Arnaldo. Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo. Deixa eu pegar logo meu shape control aqui. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Deixa eu colocar a Sabrina aqui pra dentro de uma vez. Cíntia, bem-vinda nova, bem-vinda Dilma Marques. Galerinha do Mato Grosso, são 6 horas da manhã lá no Mato Grosso agora. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, Sabrina. Bom dia. Daqui a pouquinho a gente já começa. Você já acorda bonito assim todo dia? Olha, de live. A gente acorda às 5. Daqui a pouquinho a gente começa. Oh, gente, olha que louvor maravilhoso. Diz que tem algo novo que vai acontecer na sua vida. Você está preparado para isso? Você toma posse que algo novo vai acontecer na sua vida? Deixa eu tomar meu shape contra. Doutora Tanel Vinícius, que eu tenho também. Oi. Bom dia, galerinha. Bem-vinda, Diana. Vamos chegando para a nossa live. Live especialíssima. Hoje nós temos uma convidada nova na live. Se prepare, papel e caneta na mão. Já estou aqui armado, ó. Bom dia, bom dia, bom dia. 7 horas em ponto, a gente não atrasa no dia. Eu não sei você, se você já está com a sua bebida energética. Eu já estou preparadíssimo aqui, ó. Ô, Sabrina, tá dando um chiadinho. Eu não sei se é do meu celular ou do seu. Parou. Voltou. Parou. Não sei. Mas daqui a pouco a gente vê aí. É, mas tá dando um chiadinho aí. Eu não sei se é um fone de ouvido ou qualquer coisa. Mas a gente dá uma olhada aí, tá? Beleza? Qualquer coisa você me fala que eu tiro, Elton. Porque pra mim aqui tá normal. Tá. Mas agora pra mim tá normal também. Mas tava com chiadinho há pouco aqui. Mas deve ser porque eu tava compartilhando o link nos grupos. Ah, beleza. Galerinha, vamos lá, 7 horas em ponto. A gente começa sempre com louvor, né? E a Sabrina escolheu um louvor maravilhoso, né? Eu tenho duas pessoas que eu gosto de ouvir cantar. Um é o Lucas Agostinho e o outro é o Kemuel. Então são músicas maravilhosas e que já, a gente já anima o dia aqui com esse tipo de louvor, né? Esse tipo de música. Então eu sugiro você selecionar o que você está ouvindo. Ô, Sabrina, continua dando barulho de fundo. Galera, eu vou tirar o fone. Mim aí nos comentários se o barulho de fundo só tá pra mim, tá? Agora diminuiu, ou se tá pra todo mundo. Mas beleza, vamos começar, a gente vai desenrolando aqui com o passar do tempo. Galerinha, a gente começa sempre com o versículo bíblico, tá? Independente de religião. O versículo bíblico hoje, ele tá em 2 Reis, capítulo 3, versículo 18, que diz o seguinte. 2 Reis 3, 18. Papá, deixa eu achar aqui, tá meio complicado aqui na minha Bíblia. 3, 18, tá cá no outro lado. Ah, e isso ainda é pouco aos olhos do Senhor, de maneira que também entregará Moab nas vossas mãos. O que esse texto diz para mim, diz para você logo de manhã? Porque esse dia não repete, tá? Esse dia é único, é terça-feira, dia 2 de abril, né? E hoje tem lançamento da Herbalife do Eric Work. Se prepare que eu estou muito entusiasmado. O que é que diz para mim, diz para você esse texto bíblico aqui? Ele diz o seguinte, nesse versículo, ele fala a história do contexto do versículo, ele fala que 3 reis, né, se juntaram para poder combater Moab, né, os moabitas, né? E eles pegaram, juntaram os exércitos dele, fizeram as pré-reuniões deles, organizaram tudo lá, pegaram, arrumaram o estoque dele e estavam lá preparados para lutar. E o que, que a gente precisa entender com isso? Eles tinham já decidido que iam fazer uma luta vitoriosa, mas o que a gente precisa entender é o seguinte, tá? Eles jamais venceriam se não fosse com a ajuda de Deus, mas eles se prepararam. O que é importante a gente entender isso para a nossa vida no dia a dia, tá?
Não é que o que vai acontecer na nossa vida não depende de Deus, depende 100% dele. Mas eu preciso fazer a minha parte, eu preciso dar o passo, eu preciso fazer alguma coisa em direção àquilo que eu quero. Uma coisa eu quero que você entenda, e isso tem que ficar bem claro. É, Deus faz a parte dele, mas nós precisamos nos posicionar. Como que você está posicionando no dia a dia? Está convidando? Está mandando direct? Está chamando gente para live? Está metendo o dedo no aviãozinho aí para colocar a gente aqui para dentro da live? É, eu não sei qual é o seu sonho, né? A maioria das pessoas que participam das nossas lives são pessoas que já são distribuidores da Herbalife, são clientes da Herbalife. Se sua meta é chegar a presidente da Herbalife, a sua obrigação é, no mínimo, conhecer o plano de marketing. Como que você quer chegar a algum lugar que você não sabe a estrada, né? E hoje, se você quer chegar a Guest, galera, anota aí, com 4, 5 espaços de vida saudável, trabalhando no horário estendido já, 3, 4 pessoas trabalhando ali, você já chega no nível de presidente. Com 15 a 20, você já chega no nível de milionário. Com 40, 50, você já chega no nível de presidente. Então, mapeie a sua cidade, mapeie a região, mapeie o bairro que você quer ter espaço da saudável. Já se imagina tendo espaço naquele lugar e constrói o seu negócio ali. Mas você tem que se preparar, né? É, Deus, ele quer grandes coisas para a nossa vida. Existe a parte dele, mas a minha parte e a sua, ela tem que ser feita. Se a gente não tiver esse compromisso, essa responsabilidade, né? Falar nisso, eu queria dar uma dica de livro para você. Leia um livro pequenininho do Paulo Vieira, chamado Autoresponsabilidade. Esse livro vai te ajudar muito a, quem sabe, dar uns passos necessários que às vezes a gente precisa no dia a dia para conseguir os resultados. Eu não sei qual no dia a dia, quais são os passos, né? Qual a parte que cabe nos seus sonhos, né? A gente começa um ano, às vezes, cheio de sonhos. É, uma coisa eu sei, a gente não está sozinho, né? É importante entender que, se também não for da vontade de Deus, não adianta nada, porque a gente vai ficar frustrado, magoado, ansioso. É, no dia a dia, a gente precisa entender que os desafios estão aí fora, mas estão aí para ser superado. E uma coisa eu sei, Deus e a gente é maioria sempre. Agora, a gente precisa se mover, na verdade, mover. O Magno escreve aqui sempre, nas lives de manhã, ele escreve assim, gente, ó, que hoje você tem um dia extraordinário, né? E é isso que a gente tem que pensar no dia a dia. Eu estou caminhando rumo ao meu extraordinário, né? Agora, as minhas ações condizem com isso, ao extraordinário que eu quero? Eu quero só finalizar aqui, antes da gente fazer as perguntas para a Sabrina, é que a sua atitude no dia a dia, né, principalmente perante aos desafios, às dificuldades, ao que vai acontecer ao longo do dia, né, a sua atitude é o primeiro passo para grandes conquistas, tá? Você só vai ter grandes conquistas na hora que a atitude estiver na frente. Então, isso que eu desejo para você, independente do que você está vivendo, independente das dificuldades, parta para cima. Você e Deus é maioria sempre. Ataque os problemas como o rinoceronte ataca a sua presa. Eu tenho certeza que você vai ser muito bem sucedido. Hoje é a nossa live de número 1051, né? É live para caramba, galera. A maioria das lives são no YouTube. Ontem eu demorei a subir a live pro YouTube. Um tanto de gente me mandando mensagem: cadê a live? Cadê a live? Que eu não consegui assistir toda. Mas tá Sabrina, daqui a 1h30 mais ou menos já tá lá no YouTube. A gente começa sempre com uma frase do dia. E a frase do dia tem tudo a ver com o que nós falamos até agora. E eu tenho certeza que a frase do dia também tem tudo a ver com o que a Sabrina vai trazer de conteúdo pra gente. E a frase do dia é: começar é sobretudo sobre escolher vencer o medo. Vou repetir para quem gosta da frase do dia: começar é sobretudo escolher sobre vencer o medo. Então, deixa eu falar para você. A maioria das coisas que a gente não faz é que a gente tem medo. Medo de fazer uma ligação, medo de fazer uma avaliação para alguém, medo de fazer uma ligação para alguém, medo de ir até alguém, medo de pedir um favor, medo de convidar alguém para ir para um evento, medo de convidar alguém para ir para uma live, medo de oferecer oportunidade de negócio para alguém. Deixa eu dizer para você, na hora que você escolhe vencer o medo, aí sim é que você está começando. Beleza? Hoje a gente tem aqui membro da equipe de milionários, uma das próximas presidentes da Herbalife, Sabrina Estevão. Uma das melhores coaches do Brasil. Eu não sei se tem alguma coach que está aparecendo mais que a Sabrina em tudo enquanto é negócio. Ela faz parte ativa aí do T21. Primeira vez aqui na nossa live, e eu tava vendo os stories da Sabrina ontem, né? Tinha live ontem, não sei o que hoje, depois até amanhã tem mais alguma coisa. Agenda lotadíssima, não para. Mãe, atleta, profissional, parabéns, Sabrina. Obrigado por ter aceitado o convite, obrigado por ter tirado um tempinho. E já vamos começar falando aqui. Fale pra gente quais eram as maiores insatisfações quando a Sabrina, a Herbalife, apareceu na vida de Sabrina. Bom dia, né?
Ai, Joelton, você falando aí sobre medo, me lembrei que o meu maior medo era falar com as pessoas. E quando a Herbalife, eu me vi eu e meu marido, né, que a gente faz em casal, há 14 anos atrás, de forma profissional, porque há 24 anos a Herbalife faz parte da minha vida, né? E durante 10 anos eu fui uma cliente super satisfeita, fui um outdoor ambulante para minha mãe, mas há 14 anos atrás, depois de formada, tinha caído no mercado tradicional, a gente trabalhava muito, ganhava pouco. E um dos pontos que me trouxe, que eu olhei e falei assim: gente, se eu continuar fazendo o que eu estou fazendo, trabalhando 12 horas por dia, eu não vou ganhar mais dinheiro dessa forma. Eu preciso de algo que gere a rentabilidade que eu quero e realize os meus sonhos. E a segunda insatisfação é porque eu estava passando pouquíssimo tempo com a minha família. Meu marido viajava mais de 1.000 quilômetros por semana, a gente se via só no final de semana. E eu falei com ele, eu falei: querido, a gente não casou para se ver só no domingo. Eu não quero isso. Eu quero viver, eu quero viajar, eu quero curtir, eu quero ter estruturação financeira. E eu vou te falar uma coisa: ou a gente muda agora, ou a gente não vai realizar os nossos sonhos. E foi quando a gente se deu a oportunidade de olhar para a Herbalife de uma forma profissional, no momento mesmo por conta do dinheiro, porque a gente estava completamente insatisfeito financeiramente. E eu falei com ele: pode ser o que a gente não quer hoje, mas eu te garanto que vai ser o que vai realizar os nossos sonhos, porque os meus pais já estavam realizando os sonhos deles. E aí a gente começou, a gente se deu a oportunidade de aprender algo novo. E por isso que eu gosto muito dessa música. Né? A gente se deu a oportunidade de aprender algo novo e fazer acontecer que esse algo novo gerasse aquilo que a gente desejasse e que a gente está desfrutando hoje em dia. Sabrina, você mora em qual cidade atualmente? Ou sempre morou? Sempre morei na cidade de Ubá, interior de Minas. Eu estou numa cidade de 110 mil habitantes. Eu formei em Belo Horizonte e voltei para cá, que aqui não é a minha cidade natal, mas é a cidade natal dos meus pais. Aqui a minha família inteira sempre morou aqui. E voltei para cá em 2007. Eu terminei a faculdade e vim para cá em 2007. Voltei para cá. Sabrina, quando você analisa assim, seus 14 anos de fazendo negócio, que conquistas que a Herbalife trouxe para você, né? E que se tivesse continuado só como nutricionista, não teria? Tempo de qualidade, Wellington. Eu tenho um filho de 5 anos de idade, né? Que eu tenho a oportunidade de ser mãe. Eu não sou uma pessoa que colocou o filho no mundo para colocar terceiro para cuidar e criar. Eu sou a oportunidade de ser mãe. Mãe, meu marido tem a oportunidade de ser pai. A gente está presente na vida do meu filho. A família para mim é base. É Deus, família e sustento. Se o sustento estiver em primeiro lugar, não tem graça. A família para mim é em primeiro lugar. Então, assim, eu vejo que se eu tivesse continuado, na realidade, assim, só um minuto. Vai com Deus. Boa aula, viu? Se eu fizesse como nutricionista, primeiro que assim, falar que eu não estaria ganhando o que eu ganho hoje com a Herbalife, pode ser que até ganharia. Mas eu não teria o estilo de vida que eu tenho hoje, Wellington. Entendeu? Eu não estaria daqui a 15 dias indo para um cruzeiro, daqui a 3 meses indo para Bogotá, todo ano viajando. Tendo o estilo de vida que a gente tem hoje, entendeu? Tirando 30 dias de férias nos Estados Unidos, programando viagem para Disney. Não, porque o mercado tradicional não te permite programar. Verdade. Você fica refém disso, né? Então, para mim, o mais importante é isso. Me diz uma coisa, antes da gente entrar falando em vendas, falando de acompanhamento a clientes, que você é expert nisso, me diz uma coisa, ao longo aí da sua trajetória já dentro da Herbalife, qual foi o momento mais difícil que você teve aqui dentro e como superou? Nossa, só um? Não, só um. Você quer que eu comece? Se você quiser, nós vamos começar a disputar aqui quem teve mais difícil. É porque ontem mesmo eu até falei que os momentos difíceis, nesses momentos, né, de glória, a gente olha para eles como um momento que gerou força para a gente dar continuidade naquilo que a gente fez, né? E como para mim sempre família foi base, teve um momento difícil. Porque como eu trabalho em família, nossas viagens sempre foram em família, tudo é família. Teve um momento super difícil dentro da Herbalife, foi em outubro de 2012. A gente tinha uma escola de equipe mundial no Rio
E era um feriado de 12, Dia das Crianças. Eu fiquei um dia a mais aqui na minha cidade para poder passar o Dia das Crianças com a minha filha mais velha, que eu tenho uma filha de 22 anos de idade. E tenho. Você não tem cara de 22? Eu tenho 41. Então, quando eu estava me organizando, eu e meu marido, a gente estava se organizando para sair de viagem. Eu estava assistindo a televisão, meus pais já tinham ido porque eles tinham um treinamento antes, né? E apareceu o plantão na televisão e tinha acontecido uma explosão no centro do Rio. Eu lembro. E foi no hotel que a gente estava levando toda a nossa organização. E os meus pais já estavam lá, e os meus pais foram atingidos, e eu vi a minha mãe sendo carregada. Aquilo, eu olhei para aquilo e falei: Senhor, o que que está acontecendo? Eu até choro quando eu relembro. Eu falei: Ítalo, vambora, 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 minha mãe, meu pai, vambora, vambora. E eu entrando no centro do Rio, entrando no Rio, ligando para meu pai, ligando, ligando, ligando. Eu falei: Pai, cadê vocês? Que hospital que vocês estão? Ele virou para mim e falou assim: Não precisa vir para cá. Você vai pro evento, porque você precisa dar continuidade naquilo que a gente colocou no papel. Vai coletar informação, que é isso que vai mudar a nossa vida. Você vir aqui pro hospital não muda a nossa vida nesse momento. Vai pro evento. Daqui a pouco a gente se encontra. Tem uma família esperando a gente. Tem muitas famílias esperando a gente essas informações. E pegar e ir para esse evento, nossa! Eu lembro desse evento. Estourou tipo um bueiro no meio da rua e pegou no hotel, não foi? O hotel explodiu, né? O restaurante nos fundos do hotel explodiu. Eu lembro. E quando meu pai falou: Vai para o evento, que você precisa de ter informação para mudar a sua vida, não adianta você vir para cá. Eu falei: Senhor, eu vou, né? Se ele tá mandando, eu sempre obedeci muito bem. E fui. E realmente, Wellington, às vezes. Vai com Deus. Mamãe te ama. Seja forte e corajoso, tá bem? Deus te abençoe. Às vezes, a gente foca mais no problema do que na solução, né? E ali pro restaurante, ou ir pro hospital, não ia estar focando na solução, ia estar focando no problema, né? E isso meu pai sempre falou: foca 80% na solução, 20% no problema. Esquece. Aqui tá tudo resolvido, você não pode fazer nada aqui. Os médicos vão resolver. Tá tudo resolvido, tua mãe tá bem, tá todo mundo bem. Vai pro evento. Vai pro evento porque essas informações vão mudar a tua vida. Essas informações vão mudar a vida das pessoas que confiam na gente, vai mudar a vida da nossa família. E foi isso que eu fiz e fui. Então, assim, são divisores de água, né, que acontecem na nossa vida. E isso foi um dos, né? Mas que hoje a gente olha e fala: Graças a Deus que eu fui, né? Porque aquelas informações, sim, vão mudar o curso da nossa vida. E de lá para cá, as coisas aconteceram, né? Legal. Que bom. É bom a gente ouvir essas histórias de superação, que às vezes você está passando algo aí tão pequeno e acha que você está vivendo a pior situação do mundo e tem alguém que já passou por uma dificuldade maior. E a Sabrina falou um negócio bem legal aqui: os momentos difíceis geram as grandes oportunidades de nos superarmos. E galera, deixa eu dizer para você: hoje a gente está aqui com o membro da equipe de milionários da Herbalife, Sabrina Estevam. Mete o dedo no aviãozinho aí pra gente bater logo 200 pessoas antes das 7h30, que a gente tem muito conteúdo nessa live hoje. Se prepare. Sabrina, vamos lá. Eu quero falar de um assunto agora que a maioria dos distribuidores até sabem que existe, mas às vezes eles nem conhecem como funciona isso no plano de marketing. Você já estava já na equipe de tabuladora da Herbalife, já fazia parte da liderança, mas você herdou o contrato dos seus pais. O que que significa para você a gente ter um negócio hereditário, onde a gente pode passar isso para nossos filhos? Por exemplo, eu vi que seu filho foi para a escola aí, no dia de amanhã você sabe que você pode deixar esse contrato para ele. Como que você vê essa situação que existe aqui na Herbalife e que no mercado tradicional geralmente não tem? Como é que são as coisas, né, Wellington? Foram as duas coisas que meu pai sempre frisou do lado positivo do negócio da Herbalife, do marketing multinível. Eu lembro perfeitamente ele falando com a gente, falando: Olha, é um negócio que tudo que eu construí eu posso passar para vocês, porque é vitalício hereditário, e é um negócio que a gente recebe royalties. E foram as duas coisas que meu pai sempre falou: Você nunca vai encontrar um negócio no mercado tradicional que você recebe royalties. Normalmente a gente paga
e que você vai construir algo que vai ficar para a tua família. Porque a gente pode até construir grandes empresas, mas pode ser que as pessoas não queiram seguir aquilo, né? E isso foi um outro momento, né, que a gente teve que vivenciar há dois anos, né? Isso fazem 2 anos. A gente também... É aquele negócio, a gente sabe que existe, mas a gente não acredita que seja possível, né? A gente sempre acha que existe alguma coisa que, não é bem assim. Mas a Herbalife é uma empresa muito maravilhosa. Eu olho e falo assim, Jesus, que seria de mim se não fosse... O que seria da nossa família se não fosse essa empresa na nossa vida, né? Então, há 2 anos atrás, a gente estava com os projetos dos meus pais mudarem para os Estados Unidos, né? Estava tudo organizado, saiu o green card, eles foram embora com 15 dias e minha mãe teve um AVC lá nos Estados Unidos. E mais uma vez, Deus me coloca naquela sinuca de bico, né? E eu olhei para aquilo e falei, Senhor, mando minha mãe, minha fonte de sabedoria, minha mentora, né? Minha tudo, e volto a minha mãe para eu cuidar, né? E eu falei, que responsabilidade. Durante um período, durante o primeiro ano, eu trabalhei nos 2 contratos. No contrato de milionário e no contrato de Getty. Que eu falei com meu pai, a gente tem que sustentar isso. Então eu fazia produção dupla durante um ano. No ano seguinte eu falei com ele, paizinho, eu não aguento mais. Eu não consigo. Eu tinha esperança que a minha mãe retomasse, né? E voltasse a ser a Rosa Maria, que muitas pessoas teve o prazer de conhecer. E com um ano depois eu falei, paizinho, eu não aguento, não consigo. Não está sendo, a gente tem que agir com a razão nesse momento. Não está sendo bom para o nosso negócio, não está sendo duplicável e produtivo. A gente vai ter que fazer uma sucessão. O senhor vai ter que decidir sobre essa sucessão, porque a gente precisa de fazer. A gente normalmente vai pensar numa sucessão em morte, né? Nessa vez a gente teve que pensar numa sucessão em vida. E nesse momento, quando a gente foi conversar com a minha mãe, e assim, às vezes ela tem alguns lapsos de esquecimento de memória, tudo, e eu lembro perfeitamente que ela falou, eu fiz isso por você, eu fiz isso para você. Você é, dentro dos seus irmãos, é a mais capacitada para estar seguindo isso. E a gente tem que fazer isso porque você tem que continuar o nosso legado. Temos famílias que acreditam na gente, temos pessoas que acreditam na gente, e a gente tem que continuar. Não era como eu gostaria, né? Não queria chegar no nível de milionário dessa forma. Tinha o meu sonho daquele reconhecimento no palco, aquilo, escolher a minha música e tudo, mas Deus é que manda. Como, né? Presidente, você é muito melhor. Com certeza. Deus é que manda. E aí a gente fez todo o trâmite. E o Wellington foi incrível, porque todo o trâmite aconteceu quando eu estava nos Estados Unidos passando uma viagem com 15 dias de Disney, que a gente tinha comprado para passear com meu filho, né? Levar ele pela primeira vez para Disney. E a Herbalife foi maravilhosa, cara. A equipe da Herbalife foi muito atenciosa, nos auxiliou em tudo, nos ajudou em tudo. E foi muito incrível. E as pessoas olham a Herbalife como um negócio, mais uma empresa de marketing multinível. Não, é a empresa da minha família, é a empresa do meu sangue, é a minha empresa. Não é um negocinho, gente, de vendas, sabe? Não é um negocinho de vendas, é um negócio familiar, cara, que você constrói a sua vida, que você muda a vida da sua família, entende? Então, assim, isso, eu virei gente dentro da Herbalife, Wellington. Eu conheci a Herbalife aos 17 anos de idade, né? E são 24 anos, eu tenho mais tempo de vida profissional com os ensinamentos que a gente... Tem muitos ensinamentos aqui dentro, né? Tudo que eu sou hoje, o meu desenvolvimento de pessoa, né? É tudo que eu aprendi dentro da Herbalife. Tudo que meu pai falava, muda sua mente, trabalha sua mentalidade, trabalhe mais em você. E a única coisa que eu fiz durante todo esse período é trabalhar mais em mim. É mudar a minha forma de pensar. Muito bem. Galera, é bom a gente saber disso aqui, né? Dessa história que a Sabrina contou pra gente. Eu conheço alguns casos aí também, né? De presidente, do Henrique. Aqui em Salvador, nós temos 2 Getys que estão no nível, porque herdaram o contrato da mãe.
É, então é saber que a gente tem isso aqui, tem um negócio que a gente constrói aqui, e isso vale para a vida toda, que no mercado tradicional não funciona dessa forma. Sabrina, vamos pegar aí, então toda a sua experiência, uma das coaches mais conhecidas no Brasil, resultados incríveis, e vamos trazer esse conteúdo aqui para a nossa live hoje. Na galera, 187 pessoas, mete o dedo no aviãozinho para a gente bater logo 200 antes das 7h30. É, tem muito tempo que Sabrina já não fala para 200 pessoas antes das 7h30 da manhã. Ela fala para mais de gente o tempo todo, mas para 7h30 da manhã é muito cedo. Vamos lá, me diz uma coisa aqui. Como que é... Você trabalha com espaço também, sim, não é isso? Como é o seu passo da maioria das suas vendas no dia a dia? Bom, Wellington, eu sou básica, né? Eu sou produto do produto. Meu dia a dia é usar, vestir e falar. Eu faço isso aqui, online, e faço isso presencialmente, né? O tempo inteiro onde que eu tô, e eu nunca mudei isso, porque foi isso que eu aprendi com os meus pais. Vai com Deus. Vai lá, a mamãe tem que acabar aqui. Eu vou fechar uma porta aqui, pode falar. Pode ir lá. Então, isso é algo que a gente sempre fez. Isso é independente de qualquer coisa. Os fundamentos sempre foram muito fortes na gente. Foi a nossa base, porque há 24 anos atrás era o que a gente tinha para trabalhar, né? Sempre foi. Use os produtos, vista a marca e fale com as pessoas. O bom é que hoje a gente consegue fazer isso aqui na rede social. Sim. Não é verdade? A gente usa os produtos e milhões de pessoas nos veem. A gente fala dos nossos benefícios e se identifica. Então, assim, 99% das minhas vendas é focadas em cuidar de mim. Quanto mais eu esteja melhor, quanto mais eu atraio, mais eu trago as pessoas para perto de mim. Mais eu inspiro as pessoas a fazerem a mesma coisa que eu. E no dia a dia, aqui no presencial, né, no meu espaço funciona de 7 às 14, quando eu estou ali dentro, eu estou ali dentro. Eu estou com as pessoas que estão comigo. Eu estou acompanhando as pessoas que estão comigo, tentando buscar uma insatisfação, saber o que ela está precisando de melhorar, para eu poder dar a solução, porque eu soluciono problemas. O meu trabalho não é vender, é solucionar problemas, né? E eu tenho as duas soluções para os dois problemas maiores do mundo, que é saúde corporal e saúde financeira. Então, eu soluciono problemas. Se o seu problema é falta de saúde, eu vou solucionar o seu problema. Tá, meu amor. Se o seu problema é saúde financeira, eu vou solucionar o seu problema. Então, quanto mais problemas eu soluciono de mais pessoas, mais a gente vende. Sabrina, é, quando você fala que eu vejo você, as postagens suas ali na atividade física, no dia a dia, você põe muito a sua rotina. Quando você faz um cliente online, tá? Sem ser aí o bar, qual é o passo a passo? Você faz uma avaliação com a pessoa? Como que é que você... Vamos imaginar, você gerou um contato, alguém despertou, te perguntou, e como que é isso? Como funciona? Como que é que você fala? Eu sempre compartilho com ela o meu resultado, que tudo que eu vou ensinar para ela é tudo que eu aprendi para construir o meu resultado, certo? E que a porta de entrada é a gente começar com um protocolo de 21 dias. É a minha porta de entrada. Por quê? Porque você precisa de 21 dias para construir um novo hábito, 90 dias porque esse novo hábito se torna um estilo de vida. E eu falo com ela, olha, eu envio para ela um link do Fine Shape, para ela fazer, para ela preencher para mim ali a avaliação, porque no Fine Shape você envia o link, a pessoa preenche, põe peso, medida, tudo, e você já recebe tudo pronto ali do seu cliente. E ela paga a taxa de inscrição para participar, né, para se tornar minha aluna, para a porta de entrada dela ali no Transformação 21. E a partir daí eu faço uma videochamada com ela. Ontem mesmo eu fiz uma lá no Sul, porque aí eu faço a videochamada com ela para falar com ela da avaliação dela e para explicar para ela como é que funcionam os nossos 5 pilares. Até então ela não comprou nada ainda? Sim, ela já comprou. Ela, para eu fazer minha videochamada com ela, ela me pagou R$432, que é a taxa de inscrição dela para ela entrar no Transformação 21 comigo. E ela recebe 2 potes de shake e ativação dela de cliente premium. Ah, então peraí. Nesse valor, tá 2 potes de shake que você vai mandar para ela e o cadastro cliente premium dela. Ok.
Isso aí. Beleza. Vamos lá. Vamos começar agora dos desafios do dia a dia, do conteúdo que você pode trazer para a gente. Quando alguém fala assim, por exemplo, o que fazer quando a nossa família, por exemplo, não apoia a gente na dieta? Então, Wellington, quem quer o resultado é você, né? Não é a sua família. Primeiro ponto. É o que eu falo muito com as minhas alunas. Não é o seu marido, não é o seu filho, não são seus amigos. Quem quer o resultado é você. Quem está com as insatisfações é você. Então, você não pode depositar no próximo a responsabilidade da sua insatisfação. Então, a primeira coisa seja clara, né? Você tem que ter clareza naquilo que você quer e compartilhar com o seu parceiro e falar, olha, eu estou insatisfeita com o meu corpo. Eu, por mais que ele fale que você está bem, porque os nossos maridos vão falar sempre que a gente está bem, por mais que ele fale que você esteja bem, né? Mas só você está insatisfeita, então é você que tem que ter força. É você que tem que ter... Para de colocar a responsabilidade nele. Se eu fosse por conta disso, Wellington, eu estava assim, meio ferrada, porque meu marido usa os produtos para ganho de peso. O Ítalo faz construção de ganho de massa magra, ele ganhou 20 quilos. Se eu fosse acompanhar ele, a gente não ia dar certo. E eu ainda brinco com ele, né? Eu falo, poxa, você hoje você está me sabotando, porque se eu engordar, a gente fica pobre, hein? Não esquece disso. Então, assim, a responsabilidade é nossa, não é da família, entendeu? Isso tudo é desculpa. Isso eu falo muito com as minhas meninas. Eu falo, não é seu marido que quer, é você. O seu querer é maior do que o próximo? Fala. Quem tá com a dor? Já que você falou a palavra meninas, qual é o percentual de clientes homem e mulher? Ah, eu tenho 90% mulher, 10% homem. Me diga uma coisa, qual que é a importância da gente exercitar no dia a dia, né? Eu vejo que você malha lá o tempo todo, não mesmo, o tempo todo não, né? Eu vejo sempre postagem sua malhando. Qual que é a importância de exercitar para ter uma vida saudável e não para ser magro? E acredite se quiser, sempre foi o meu maior desafio fazer os 20%. Eu sempre gostei de me movimentar, de estar em grupo, tudo. Mas assim, fazer uma atividade física igual uma musculação, isso para mim foi um desafio que eu venci no último ano. Porque eu me propus fazer no mínimo 30 minutos todos os dias de musculação, porque é algo que eu não fazia. Sabrina, mas eu nunca gostei de fazer na minha vida. E um dia eu fiz uma live que igual eu tô fazendo com você, com a Kayane Machado, que também é nutricionista. E a Kayane falou assim, eu conheci a Kayane quando ela tinha 5 anos, o pai dela é meu patrocinador. E ela falou assim, tio, você precisa fazer atividade física, você precisa fazer musculação. E a partir desse dia que eu comecei, mas eu não gostava, eu já fui dono da academia. E o que que acontece, né? E nessas horas a gente, eu falava, gente, e eu comecei a focar. Eu não tenho que gostar do que eu tô fazendo, eu tenho que gostar do resultado que ele vai gerar. Eu sou movida a resultado. Então, a musculação nunca me deu o prazer de ir, mas me dá o prazer do resultado. Então, eu sempre foquei no que aquilo vai me gerar, no resultado que aquilo vai me dar. Mas o exercício físico, Wellington, independente, toda terça e quinta eu faço aqui uma live com uma personal, que é supervisora do meu grupo, que é o Conexão Saúde. Na terça a gente faz conteúdo, na quinta a gente faz treino. O exercício físico é independente de emagrecimento, né? Tanto quando as pessoas pararem de comer para emagrecer e treinar para emagrecer, as coisas vão acontecer. Se as pessoas comerem para ter saúde e treinassem para ter saúde, o emagrecimento acontece. Quando você mudar o foco daquilo dali, o emagrecimento acontece, porque ninguém quer ficar sem saúde. Sim. Né? Ninguém quer parar no hospital, ninguém quer ter um problema de um infarto, um derrame, um câncer. Então, na hora que você começar a pensar que 30 minutos de atividade física diária para você é o melhor medicamento, é a sua pílula diária contra a ansiedade, contra a depressão, contra a dor muscular, para você combater o colesterol, para você combater a pressão alta, para você prevenir contra o câncer. Então, se você mudar a sua forma de pensar em relação àquela ação, você começa a enxergar ela de outra forma. E foi isso que eu fiz. Foi isso que eu fiz. Eu comecei a olhar para aquilo dali, porque eu falo, gente, não adianta eu querer um tipo de resultado e não querer mudar o que eu estou fazendo, né? E eu sabia que a musculação sempre foi o meu grande desafio. Sempre foi. Então, eu me propus a fazer 30 minutos. Tanto é que eu falei com meu amigo, que é dono da academia, meu cliente, que eu falava, cara, 30 minutos. 30 minutos é o suficiente. E eu ia todos os dias 30 minutos.
30 minutos. O pessoal lá ainda começava a brincar comigo. Como assim? Eu falei, cara, tô gostosa demais. Eu não posso passar de 30 minutos. Se eu passar de 30 minutos, eu fico muito extraordinária. Meu marido fica com ciúme. Deixa eu ir embora. E esses 30 minutos me criou o hábito. Então, e olha como é que são as coisas. Eu tô há 4 semanas parada. Comecei e voltei essa semana porque eu lesionei minha panturrilha num torneio de beach tennis. E eu tô, assim, doida pra voltar. Semana passada, na hora que a minha fisioterapeuta falou assim, Sabrina, pode voltar pra musculação? Eu falei, não acredito, Senhor, graças a Deus. E ontem eu já tô assim com ela, eu já posso voltar pras quadras? Também ela falou, calma, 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 você já vai voltar pro beat. Então, assim, quando você muda seu foco, tira da tua mentalidade dor e começa a enxergar o prazer, a olhar o resultado, as coisas acontecem. Então, assim, todo mundo precisa de se movimentar. A gente é uma máquina. O alimento é um combustível. Se você não gastar esse combustível, como é que você vai fazer? O exercício físico é para isso. Porque a gente acha que a gente trabalha muito, a gente faz muita coisa ao longo do dia, mas você não está fazendo um exercício físico específico. Você pode fazer, ter um dia ativo, mas exercício é aquele momento que você vai ali fazer. Agora eu vou treinar. Isso é importante. Muito show. Galera, batemos 200 pessoas, 7h30 da manhã. Vamos criar um mutirão das 250, vamos? Já pega aí agora, mete o dedo no aviãozinho, conta 30 pessoas aí e joga aqui para dentro da live que a gente vai ter muito conteúdo aqui. A Sabrina hoje é uma das coaches mais requisitadas que existe no Brasil, com resultados incríveis. Então se prepare que a gente vai ter conteúdo demais aqui hoje. Sabrina, qual que é a importância da hidratação no controle de peso? Isso, tudo. A gente é formado por água, né, Wellington? 70% do nosso corpo. Então, a gente precisa de água. A gente esquece que quando você começa... O meu já está secando aqui já. Quando você... Meu, 1,5 litro aqui na live do dia. Quando você começa toda uma movimentação dentro do teu organismo, quando você começa a mudar a tua alimentação, quando você começa... Você gera produção de toxinas, produção de um monte de coisa. A água, ela tem que entrar para limpar aquilo que você está movimentando e para carrear toda a nutriente que você está jogando para dentro do teu corpo, né? Então, assim, fora todos os problemas que a gente tem hoje em dia aí. Enxaqueca, dor de cabeça frequente, intestino preso, sentimento de musculatura desidratada, câimbra, é falta de água. E as pessoas... Eu não consigo compreender um ser humano que consegue acordar e não tomar um copo de água. As pessoas acordam e não conseguem tomar um copo de água. Eu vejo muita gente, eu pergunto, falo, quanto que você toma? Ela, nem 250 ml. Eu falo, como que você vive? Ser humano, a gente pode viver sem comida, mas sem água a gente não vive. A gente não morre por falta de comida, mas a gente morre por falta d'água. Então, a hidratação é de suma importância. Ah, você está com o intestino preso? Água, melhora. Você está com dor de cabeça frequentemente? Te garanto que é água. Até fome, sensação de fome o tempo inteiro, é falta de água, Wellington. Porque o mesmo local cerebral que fala fome e sede é o mesmo lugar. Então, aquele ditado, né? Você não está com fome, você está com sede? Pode ser. Tem momento que sim. Então, gente... A hidratação, eu falo, é o primeiro ponto que a gente tem que ajustar. No mínimo 40 ml por quilo de peso. 3 litros de líquido por dia. Água, gente. Quando a gente fala água. Não é suco, não é refrigerante, não é água de coco. É água ou as nossas bebidas que são sem calorias, nossos chás, né? Perguntar agora se meu hype drink, meu chazinho vale. Chazão vivo, com certeza. Isso aqui eu não vivo sem ele há 24 anos. Uma galerinha, vez eu fui pro dentista, minha dentista falou que eu tinha que ficar 15 dias sem tomar chá. Eu falei, então não vou. Negócio, não vai. Galerinha, você que tá aqui na live, que é um seguidor da Sabrina Estevam, deixa eu dizer para vocês, ela tá com um projeto de expansão, ela tá abrindo unidades do projeto chamado Espaço de Saudável no Brasil inteiro. Então, se você é um seguidor dela, já depois pergunta para ela, vem cá, como que eu posso ter um projeto desse aqui na minha cidade? Beleza? E você que entrou aqui na live também, entra em contato com a pessoa que te mandou aí um directzinho, te mandou um convite, pergunta para ela como que você pode abrir uma unidade aí de um espaço de vida saudável ou ser um coach do bem-estar aí na sua cidade. Sabrina, qual que é a diferença entre emagrecer e ser emagrecido ou ser emagrecida? Ser emagrecido é que 99% das pessoas querem, né? Porque elas querem sempre a pílula mágica, mas não quer mudar, né?
Então, assim, eu falo quando a pessoa quer ser emagrecida, é quando ela não quer mudar os seus hábitos, é quando ela não quer... ela quer uma medicação, Wellington. Ela quer uma solução rápida. E isso, para mim, é... Tudo que vai rápido, vem rápido, né? O emagrecer, gente, não é só no perder gordura, né? Porque na parte numérica é ali, você perder gordura e ganhar músculo, isso significa emagrecer. Mas o emagrecer está na sua mente. O emagrecer está na sua mudança. Se você prestar atenção que o processo de mudança é mais introdução de hábitos do que exclusão, porque... Quando você pega uma pessoa, Wellington, que quer emagrecer, ela normalmente não bebe água, então você vai introduzir água. Sim. Ela não faz atividade física, então você vai introduzir atividade física. Ela não toma café da manhã, então você vai introduzir café da manhã. Olha, olha como é diferente. Ela não come em média de 5 ou 6 vezes por dia, você vai introduzir refeição para ela comer, para ela emagrecer. Então, gente, a gente isso, as pessoas que querem ser emagrecidas são aquelas que trancam a boca, passa fome, toma um medicamento, faz ali um período sem comer e depois come que nem uma capivara raivosa. Então, as pessoas que realmente querem emagrecer, elas vão entender que é mudança de hábito, não é do dia para a noite. Ninguém engordou do dia para a noite. Ninguém dormiu magrinha e acordou gordinha. E nem nos últimos 3 meses ninguém ganhou 20, 30 quilos. Sim. É um conjunto de hábitos que você vem fazendo no mínimo há 5 anos. O que você é hoje, os juros compostos, é o que você faz nos últimos 5 anos. Entendeu? Então, se você quer realmente emagrecer, começa hoje a introduzir novos hábitos. Pensa que você tem que introduzir, gente. Aí a pessoa vira para mim e fala assim: ah, mas eu não gosto de legume e verdura. Eu falo: quantos anos você tem? Depois dos 15 anos, você não tem direito mais de falar que não gosta, que não come. Gente, é a mesma coisa você falar assim: não gosto de ter saúde, não gosto que o meu coração funcione bem, não gosto que o meu fígado funcione bem, não... Não comer legumes e verduras porque não gosta. A gente não faz aquilo que a gente gosta. A gente faz aquilo que é necessário para construir aquilo que a gente precisa. Ô Sabrina, me veio uma pergunta que agora é o seguinte. A gente sabe que aqui 90%, 80% é de distribuidor da Herbalife, tá? 4 dicas rápidas que o distribuidor da Herbalife pode dar para o cliente dele que vai fazer com que o cliente tenha resultado. Nossa! Shake 2 vezes por dia, só alegria. Shake básico, gente. Shake normal. Shake raiz. Não é shake cheio de inventação de moda, não. Cuidado que quanto mais você modifica, mais você inventa, mais a grande chance de você errar. Eu vejo muitas vezes as pessoas não começando o seu dia com seu café da manhã, né? O seu shake proteico, e não fechando o seu dia com seu shake proteico. Fazendo milhões de receitas. Gente, receita... É incrível, mas você começa a pecar ali no grande questão que a Herbalife é a solução, que é déficit calórico, né? Então, assim, shake 2 vezes por dia, isso é de suma importância. Começar e fechar o seu dia. Outra coisa, no mínimo 12 horas de jejum biológico, porque... 12 horas de jejum? É, no mínimo. Todos os... Tomei shake, por exemplo, 8 da noite, só vou tomar shake... De manhã. 8 horas da manhã. Água à vontade. Água e chá na janela alimentar, na janela de jejum, sem problema nenhum. Mas 12 horas de jejum todos os dias. Todos os dias. E caso aquele cliente tenha o biotipo que dê pra gente trabalhar com jejum suplementado, a gente trabalha com jejum suplementado. Mas o que é jejum suplementado? É a gente fazer a progressão, né? De 12, 14, 16, aí depois a gente faz 14, 12, 16, você trabalhar o jejum intermitente com a suplementação da Herbalife. A gente tem resultados incríveis em relação a isso. Mas, às vezes, Wellington, tem pessoas que não conseguem fazer 14, 16, né, horas. Então, principalmente pessoas ansiosas. Então, eu evito fazer. Eu primeiro crio o hábito nela em estar fazendo 12 horas tranquilo.
Depois que a mentalidade dela tá boa, aí eu começo a trabalhar outros ciclos, né? Que é essa questão do jejum suplementado. Então, assim, faça 12 horas de jejum, shake duas vezes por dia, 12 horas de jejum suplementar, de jejum. Isso é, começou às 20, começa às 8. Gente, foca na proteína. Foca na proteína. Às vezes eu falo, eu vou, por exemplo, Wellington, se eu te perguntar assim, Wellington, o que vai ter para o almoço na tua casa hoje? Shake. Não, salada com... Não, eu geralmente almoço no espaço, mas normalmente seria salada com proteína. Ótimo. Se eu perguntar para uma cliente nova, a primeira coisa que ela vai virar para mim é falar assim, arroz, macarrão, batata. Por quê? Porque as pessoas pensam no carboidrato primeiro. As pessoas pensam no carboidrato primeiro. A sua mente tem que estar no, na proteína. Meu pai até brinca. O que a patroa quer de proteína hoje? Porque para mim, proteína é o prato principal. Então, qualquer refeição que você vai fazer, foca na proteína. Porque as pessoas... Ah, tô comendo uma frutinha no lanche da tarde. É saudável? É, mas não é suficiente. Não tem no mínimo 15 gramas de proteína. Então, a questão não é só ser saudável. Tem que ser o suficiente. Tem que te fornecer nutrientes suficientes. Entendeu? Então, todas as suas refeições você tem que focar na proteína, porque proteína é construtora, carboidrato é energético. Então, se você tem uma alimentação mais construtora, você faz o seu corpo queimar mais carboidrato, ou seja, queimar mais gordura. Então, eu falo sempre com as meninas, vai lanchar? Qual é a proteína que vai comer? Eu vou comer uma fruta, se der vontade, vou comer o iogurte. Não, toma o iogurte. Se der vontade, você come a fruta. Eu inverto. Certo? Então, pode terminar e vai. Não, é isso. Shake duas vezes por dia, 12 horas de jejum. Foca na fonte de proteína em todas as suas refeições. E para fechar, a hidratação, Wellington. As bebidas termogênicas. Se são só 4 dicas, né? A quinta ia ser treino. Então, assim... Não, eu vou pôr o treino aqui já. É... Agora, quando a gente fala, galera, aumentar a proteína... Tá também incluído aí diminuir o carboidrato, viu? Que às vezes o cara aumenta a proteína, mas também come mais carboidrato. Mas sabe como é que são as coisas? Normalmente as pessoas, quando querem emagrecer, elas focam em quê? Vou excluir carboidrato. E se você excluir carboidrato, não quer dizer que você vai emagrecer mais. Às vezes você pode colocar teu corpo num efeito platô e não jogar gordura fora. Por quê? Porque vocês têm que lembrar uma coisa que eu lembro na faculdade. Gorduras queimam em chamas de carboidrato. Se você não der quantidade de carboidrato certa para o teu corpo, não vai queimar a tua gordura, certo? Qual é o carboidrato menos pior ou bom? Ou Wellington, tudo isso é relativo, né? Porque tá dentro de um contexto, não é verdade? Sim, fruta é carboidrato, legumes e verduras fornecem carboidrato e depende da quantidade também que você come. Muita gente, às vezes, as pessoas ficam assim comigo, eu como arroz branco ou arroz integral? Cara, depende. Você consegue ter os dois na mesma quantidade com o mesmo nível de caloria. Aí eu te falo, você quer um que vai te fornecer mais fibra, ser um alimento funcional para o teu corpo ou ser simplesmente um alimento? Porque se você quer um alimento mais funcional para o teu corpo, te fornecer mais fibra, trabalhar seu índice glicêmico, você opta pelo carboidrato integral, o arroz integral. Se não, é o arroz branco que te dá satisfação, que é o que vai te... Você vai olhar para o teu prato e vai falar assim, putz, estou comendo arroz com feijão, salada, ainda estou emagrecendo. Beleza, come teu arroz branco. Eu vou te confessar, eu como arroz branco. Eu não como arroz integral. Às vezes eu faço arroz integral. Por quê? Porque não é isso, Wellington. Não são esses detalhes. Isso eu falo que são os 20% dentro da nossa rotina. Se a gente se preocupar nos 80% da rotina, que é ter o shake duas vezes por dia, que é você ter uma salada com 5 cores, um prato com 5 cores no horário do almoço, com uma boa proteína, um bom carboidrato, focar num lanche proteico, parar de achar que as coisas que estão escrito fit, light, diet é que vai te emagrecer. Não é, não são alimentos. Para de abrir pacote, para de comprar Nesfit, achando que abacate engorda e comer Nesfit que emagrece. Para com isso, gente. Para com isso. Volta lá, ó, legume, verdura, boa proteína, ovo, suplementação, porque por mais que você tenha uma alimentação super mega ultra powder saudável, vai estar desnutrida. Vai estar desnutrida, gente. Se não estivesse desnutrida, parte da suplementação nutricional não estava dentro da pirâmide alimentar de Harvard. Show, né? Show, show, show.
Galerinha, 235 pessoas na live. Vamos meter o dedo no aviãozinho pra gente bater 250. Vamos lá, vamos criar um mutirão aí. Sabrina, eu tenho várias perguntas para fazer, então vamos partir para cima aqui. Vamos lá, primeira coisa. Geralmente as pessoas me falam, eu ouço, né? E acontece comigo também, tá? Consigo fazer muito bem durante a semana, mas no final de semana eu piso na bola. Como controlar o peso no final de semana? O que que acontece, Wellington? Isso daí é quem faz dieta, né? Eu não faço dieta, eu faço construção do estilo de vida ativo e saudável. Eu já trabalho essa mentalidade no meu cliente. Por quê? O final de semana, sabe por que que você faz isso no final de semana? Porque de segunda a sexta-feira você tem a sua rotina organizada. Sabe a hora que você vai acordar, você sabe a hora que você vai para o trabalho, então você sabe a hora que você vai comer, você sabe a hora de tudo. Chega no final de semana, normalmente você não tem horário para nada. E aí que está o problema. Você tem que criar uma estratégia para o teu final de semana. E eu enxergo a semana como um mês. É o que eu falo com as meninas, né? Dentro do mês, a gente tem 20 dias normais, né? De segunda a sexta. E 10 dias são finais de semana, né? Você sabe, né? De 30, 20 é dia de segunda a sexta. E 10 dias são sábados e domingos. Normalmente, em média, é isso. E a gente focar nos 90% e separar os seus 10%. O que que são os 10%? Você já organizar mentalmente. Eu já tenho organizado que ou na sexta-feira à noite ou no sábado à noite eu vou fazer meus 10% com a minha família. Que é o quê? Comer uma coisa diferente, comer uma pizza, comer um hambúrguer, tomar um vinho. Porque se você já gera essa programação mental, você já não começa a criar ansiedade que você está de dieta no final de semana. Sim. Então, dentro da semana e dentro do mês, que eu falo com as meninas, vamos lá, vamos olhar para esse mês. Mês de abril. Igual ontem eu comecei, a gente faz mês de abril. Você tem algum aniversário? Você tem alguma festa? Tem algum feriado? Não, não tenho nada. Show de bola. Então, é o mês da gente focar nos 90% e deixar os 10% de lado. Vamos acelerar o processo. Ah, não, Sabrina, eu tenho uma festa, então essa festa é seus 10%. Não são esses 10% que vai atrapalhar todo o teu processo de emagrecimento. E outra coisa, o grande problema das pessoas no final de semana é o Jaque. Já que ontem, sexta-feira à noite, eu chutei o balde, segunda-feira eu volto de novo. Gente, isso é mentalidade de quem faz dieta. Mentalidade de quem é participante dos Transformação 21, que são clientes, né, dos coaches da Herbalife, não tem esse tipo de mentalidade. Por quê? Porque você sabe que você pode organizar esses 10%. Ah, não, vai ser sábado à noite meus 10%. E aí, beleza. Ah, mas sexta-feira deu um imprevisto, Sabrina. Acabou que eu tomei meu shake no café da manhã, almocei normal e à noite eu fui para uma festa. Show de bola! No problema, gente. Acorda o sábado, toma seu chazão, ativa ali, faz 30 minutos de atividade física. Não fica se culpando por ontem. Ontem passou, agora vamos para o hoje. O que você não pode é falar assim, poxa, já que ontem eu chutei o balde, segunda-feira eu volto. Não, isso é um grande problema. Isso é outro problema que as pessoas fazem no final de semana. Então, ter o equilíbrio no final de semana é de suma importância. Mas dá para a gente viver. Eu adoro tomar uma cervejinha. É os meus 10%. Eu falo com as meninas, eu abro mão do pão para tomar uma cervejinha. Eu prefiro tomar uma cervejinha no final de semana com meu marido do que comer um pão que não me dá nada. A cerveja me dá um prazer, o pão não. Então são trocas, gente, que você vai aprendendo dentro do processo com o teu coach, que você vai aprendendo a equilibrar. Porque as pessoas acham que a gente vive de luz, né? As pessoas acham que a gente vive de luz, que a gente é um ET, que a gente não come nada. Agora, uma outra estratégia que quando a pessoa está começando, Elton, que eu falo muito com as meninas, que se você está começando agora, né, sua mudança, sua introdução, você fez tudo o que você quis até hoje. Não está na hora da gente fazer 10%. Sim. Né? Você fez tudo o que você quis até hoje. Então mostra para o teu corpo quem é que manda. Daqui a pouco você vai comer seus 10%. E outra coisa, ah, não dá? Meu marido vai ficar bravo comigo porque eu não vou sair com ele na sexta-feira à noite? Toma shake no café da manhã, shake na noite, no horário do almoço, Fiber Mix no lanche da tarde e sai com teu marido à noite e equilibra. Sem problema. Beleza. Tem estratégia para tudo. Muito bem. Bem-vinda, Valéria, presidente da Herbalife. Valéria, vamos programar uma live, hein, Valéria? Tô vendo aí, você tá animada. Já que você falou de jejum suplementado, como fazer jejum suplementado? O que acontece, né?
Eu não gosto muito de ficar rotulando o tipo das estratégias, sabe, Wellington? Porque as pessoas acham que a solução é o jejum intermitente, a solução é a dieta cetogênica, a solução é a dieta da lua, a paleolítica, é low carb, é isso. As pessoas acham que é o nome da estratégia que você está fazendo que vai resolver os seus problemas, né? Só que tem que o jejum, a gente sabe que ter momentos de jejum, isso é restaurador para o organismo. A gente faz uma restauração celular, a gente trabalha a queima de gordura, a gente faz uma limpeza, já existem benefícios disso, né? Se a gente for parar para pensar, 12 horas de jejum é bíblico, né? Todo mundo deveria fazer 12 horas de jejum, todo mundo faz. Tem que é importante isso. E como fazer isso suplementado? Porque a gente tem uma suplementação maravilhosa na nossa mão, que a gente consegue praticamente não ter caloria e tá fazendo o jejum ali, por exemplo, um jejum de 16 horas, né? Que às vezes as pessoas fazem. Eu faço, às vezes, 2, 3 vezes na semana, dependendo aí. Principalmente na segunda-feira, eu gosto de fazer 16 horas, porque o final de semana, às vezes, pode ter sido um pouco meio desafiante. Então, eu começo a semana já dando um choque no meu corpo. É tão importante quanto as horas que você fica em jejum, Wellington, é como você quebra o teu jejum. E as pessoas, quando vão quebrar o jejum, ou seja, sua primeira refeição, eu vejo muita gente cometendo um erro, comendo uma tapioca, que é alta fonte de carboidrato, um pão, isso, aquilo. Cara, a gente tem o melhor alimento para quebrar um jejum, que é o nosso shake proteico, entendeu? E dentro dessa janela de jejum, você pode, na janela ali que você está no jejum, você pode estar tomando teu chá, você pode, igual eu faço meu ritual matinal todos os dias, 500 ml de água, meu shot com glutamina, creatina e fibra de limão com mel, todos os tabletes, fazer o seu treino tranquilamente. Por quê? Porque se você está dentro da janela ali alimentar, o seu substrato de pré-treino está lá no dia anterior. Seu músculo tem energia. Faz o seu treino, fecha a sua janela ali de 12, 14 horas e quebra o teu jejum com shake proteico. Você arrasou. E aí, quando você for fechar a sua janela alimentar, você fecha também com seu shake proteico. Porque aí você arrasou mais ainda. Então, o jejum suplementado, a gente consegue. Porque a estratégia do jejum intermitente no tradicional é o quê? Gerar déficit calórico. Mas a gente tem um problema. A gente não consegue manter alto valor nutricional. Sim. Porque se eu for olhar o meu nível de proteína que eu preciso de comer, se eu fizer um jejum de 16 horas, eu não vou bater aquele nível de proteína com alimentação básica. Mas quando eu estou com uma suplementação, eu consigo bater. Porque eu consigo bater um alto nível de proteína com o déficit calórico. Porque o que vai gerar o emagrecimento, o que gera o emagrecimento é a restrição calórica. Mas a gente não pode perder a informação nutricional. Então, quando a gente tem um jejum suplementado, a gente tem o déficit calórico e alto valor nutricional. E esse alto valor nutricional que vai fazer a potência do resultado. Entendeu? Fora os nossos outros aditivos, né? Shape Control, que eu sou apaixonada e tudo mais, né? Sabrina, como que a gente pode treinar o nosso cérebro quando a gente quer controlar o nosso peso? O que acontece, Wellington? O seu cérebro não quer sentir dor, né? O seu subconsciente não quer sentir dor. E toda mudança gera dor. Principalmente se essa alimentação for uma emoção, né? As pessoas normalmente comem as suas emoções. E aí, na hora que você vai falar em controlar peso, aquela alimentação que ela faz é uma fuga, né? Então, a primeira coisa que eu preciso de... Eu identifico com o meu cliente se ela está comendo as emoções dela. Porque se ela estiver comendo as emoções dela, para eu trabalhar a mentalidade dela, eu tenho que tirar o foco dela que a comida é a solução do problema dela. E 99% das vezes a comida é um gerador de problema para a vida dela. Então é isso que eu falo com ela. Eu falo, olha, adianta o quê? Você chegar no final do dia, tá cansada, tá triste, tá isso, aquilo, outro, e você comer. Comer vai resolver o seu problema? Comer vai resolver o seu problema de falta de dinheiro? Comer vai resolver o seu problema no trabalho? Comer vai resolver sua insatisfação com o teu marido? Não vai. Vai te criar outro problema. Que é o quê? Tá gorda. É você tá acima do peso. Sim. Então, primeiro ponto que eu vou trabalhar com ela é isso.
Você tem que entender que pegar aquele chocolate vai te dar um prazer momentâneo, mas vai te dar um desprazer eterno. Qual que é o prazer que você quer? O momentâneo ou o eterno? Ou você se associa com a dor, ou você vai continuar se enganando. E essa nova rotina tem que, você tem que ter a certeza de que ela vai te gerar o resultado que você quer. E aí é isso que a gente tem que estar trabalhando. Porque não adianta. Você pode dar o melhor plano alimentar para o ser humano. Você pode dar o melhor plano de atividade física para o ser humano. Mas se você não mudar a forma dela de enxergar o processo da alimentação, ela não vai emagrecer. Quantas pessoas você conhece que às vezes usa a nutrição da Herbalife e não emagrece? Porque então, não é isso a solução. Está né? Na mente. Está na cabeça. Entende? Sabrina... Muita gente está perguntando aí, eu vi algumas perguntas sobre proteína. Qual que é a importância da proteína? Você já falou da importância de incluir, aumentar uma proteína. E quais proteínas a gente deve usar? Então, gente, a primeira, né, que é na nossa suplementação a gente trabalha muito com a proteína vegetal, né? Que a proteína vegetal é de grau de digestibilidade 1. Então, isso quer dizer que é absorvida e vai fazer o serviço que a gente quer. Que é para gerar a formação muscular, que são as proteínas vegetais, proteína isolada da soja, os vegetais, verde escuro, brócolis, espinafre, tudo isso. E as proteínas animais são de suma importância. A primeira delas que eu amo é ovo. Amo ovo, gente. Carne vermelha eu como uma vez na semana e olhe lá, porque eu sei das toxinas que ela pode gerar para o meu organismo. Então, assim, eu priorizo a questão dos ovos, depois eu priorizo a questão... da carne branca, né? E depois eu venho para uma carne moída, mais leve, e assim eu sigo. Mas aqui em casa é frango assado, frango cozido, frango grelhado, frango é peito de frango, é contracoxa. Então, assim, porque a gente tem que priorizar isso, certo? Agora, ovo é vida, né? Eu falo que se eu tiver dentro da minha geladeira, alface, tomate, ovo e queijo cottage, eu faço hambúrguer, eu faço pizza, eu faço tudo. Verdade. Né? Então, as proteínas, gente, eu digo que são os pique-piques naturais, para se você me entende. Porque ela vai te dar mais tempo de saciedade, é o alimento mais termogênico que a gente tem. Ou seja, porque tá todo mundo aí procurando termogênese, que é ativar o metabolismo para queimar gordura. E esquece de focar na proteína. Então, quando você aumenta o nível de proteína da tua alimentação, você ativa a queima de gordura do teu corpo. Entendeu? Então, assim, a proteína é o alimento mais termogênico. E aí fica aquela questão, né? Ah, quanto de proteína que eu preciso pro meu corpo? Ô, Elton, na Herbalife tem aquele link, né? De calcular teu nível Sim. de proteína. Você pode Sim. disponibilizar isso aí pra galera. Que ali, gente, é muito simples. Clica naquele link... que você vai calcular o nível de proteína que você precisa, porque depende do seu nível de atividade física, da tua idade. Eu, em média, coloco ali em torno de 2 gramas por quilo de peso para as pessoas, certo? Eu, em média, coloco isso. Por quê? Porque eu preciso de aumentar o nível proteico para aumentar a saciedade. Se eu aumento o nível proteico, eu faço o meu cliente não sentir fome, entendeu? E sentir fome... é o pior sentimento que uma pessoa que quer emagrecer tem que ter. Então, ela não pode sentir fome. Ela tem que comer para emagrecer. Show. Né? Então, eu faço isso em relação às proteínas. Show. Sabrina, eu tenho mais uma pergunta só, tá? Mas alguém está perguntando aí sobre a oportunidade de negócio. O que, é que você pode falar de que qualquer pessoa que está te ouvindo agora, seu seguidor de outras pessoas, como é que essas pessoas podem começar a desenvolver uma atividade como você? Nossa, gente, a melhor coisa do planeta que você vai fazer na sua vida é tomar a decisão escolher esse negócio como a sua fonte de renda para a tua vida. Porque pode entrar como uma renda parcial, mas depois eu te garanto que vai ser a sua renda integral. Porque você vai amar o estilo de vida Herbalife de ser. Você vai querer fazer isso para o resto da tua vida. E como começar? Começa em você, né? Você tem que começar a falar com a pessoa que te convidou para estar aqui, assina teu kit de cadastro,
né, já como consultora, porque você já recebe o teu produto para você começar a construir o teu resultado, porque é a partir do teu resultado que as pessoas vão confiar. As pessoas não confiam em mim, Wellington, porque eu sou nutricionista. Eu raramente vou te falar que eu comecei a falar da minha profissão agora, depois que começou essa questão de marketing digital, tudo. Mas lá no meu Instagram você vê que não está escrito nutricionista. Sim. Porque as pessoas confiam em mim porque eu sou uma pessoa real. Eu sou uma pessoa que tem resultado. Eu sou uma pessoa verdadeira. E é isso que as pessoas vão confiar em você que quer começar. É que você tenha resultado. Resultado com aquilo que você ensina. Quantos profissionais da área da saúde têm resultado com aquilo que ele ensina? Me responde. Muito. Entendeu? Então, assim, as pessoas confiam em mim porque eu sou verdadeira. Eu mostro na minha rede social uma mulher, mãe, profissional, empreendedora, que tem todos os seus desafios, porque eu também cuido de casa, lavo roupa, cuido do meu espaço, limpo o meu espaço sempre que necessário, faço tudo, mas ainda consigo estar na melhor forma física. Passa ano, entra ano, estamos a cada dia que passa melhor do que o ano anterior. E isso você só consegue com o poder do estilo de vida que a Herbalife te ensina. Com os 5 pilares que a gente aprende aqui dentro dessa empresa. E não ali fora. Eu não aprendi isso na faculdade. Sim. A faculdade me ensinou só o conteúdo teórico, gente. A faculdade não me ensinou nada que eu sei hoje que a Herbalife me ensinou. Tudo que eu sei, 99% do que eu sei, eu aprendi dentro da Herbalife. A faculdade me deu só um crédito a mais de falar o que eu falo com mais seriedade. E ponto. É, entendeu? Inclusive, 99,999% dos distribuidores da Herbalife não são nutricionistas. É, é verdade? Isso daí eu falo muito com meu time, falo muito com as pessoas. Eu falo, para de achar que o meu resultado financeiro é pelo fato da minha qualificação. Não é. Porque eu raramente falo, eu uso isso como tipo, ah, porque eu falo, não, mas eu sou nutricionista, eu sei do que eu estou te falando. Sim. Então, assim, isso é muito importante, gente. Se você for resultado do produto, se você realmente faz aquilo que você ensina, o que falta as pessoas realmente fazer aquilo que ensina, você vai ter a confiança e a expertise das pessoas. Então, galerinha, você que está aqui como convidado, quer saber como desenvolver essa atividade, entre em contato com quem te mandou direto, quem te convidou para estar aqui na live. Antes de eu fazer a última pergunta para a Sabrina, só para mover a live de amanhã, live de quarta-feira é uma live que a gente traz um profissional extra Herbalife para trazer um conteúdo diferenciado. E amanhã nós vamos ter Sheila Domingos falando sobre aromaterapia. Perfeito. Então, se prepare. Perfeito. E como que a aromaterapia ajuda a gente no dia a dia, né? Trabalho muito com isso. Então tem muita coisa pra gente compartilhar aqui. Semana passada nós tivemos uma nutricionista aqui. Então se prepare que a live de amanhã vai ser uma abençoadíssima. Sabrina, para finalizar, como é que você vê os próximos 10 anos do negócio Herbalife? Os melhores anos das nossas vidas, Wellington. A cada dia que passa, a Herbalife nos surpreende com tanta evolução, não é verdade? Então, assim, tem muita coisa para acontecer, tem muita coisa para evoluir, a gente tem muita coisa ainda para aprender e a gente tem muita gente precisando da gente. A gente tem um mundo inteiro obeso e insatisfeito financeiramente com aquilo, não só com o que ganha, mas como se vive. Sim. Porque não é só o que você ganha, é como você vive. Entendeu? Então, porque não adianta ter muito dinheiro e não ter qualidade de vida, ter tempo para curtir o dinheiro, né? E isso é muito importante. Então, os próximos 10 anos da Herbalife, gente, serão os melhores anos das nossas vidas. Se você está aqui e não faz parte dessa família, faça. Porque a única coisa que você tem a ganhar é muita sabedoria, muita evolução de vida. Muito, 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 gente. Muito, muito. Eu sou o que sou e tenho o que tenho, porque há 24 anos atrás, graças a Deus, essa oportunidade chegou dentro da minha casa. Durante o período, no início, a gente foi muito contra meus pais a fazerem o que fazem. Graças a Deus, eles não desistiram, porque a diferença de uma pessoa de sucesso e outra que teve fracasso é porque alguém desistiu no meio do caminho. E muitas pessoas, nesse processo, desistiu. Eu, nesses 24 anos, vi muitas pessoas gigantes dentro da organização da minha mãe, tudo, que desistiram. E quando você desiste, você
você não tá desistindo da Herbalife, meu querido. Você tá desistindo de você. Sim. Só de você. Porque a Herbalife com você ou sem você vai ser a Herbalife e vai crescer extraordinariamente mais. Agora, cabe a você estar dentro dela ou não. Desfrutar ou só aplaudir. Fica a teu critério. Sabrina, que live incrível, 8 e 7. Obrigado pela entrega, obrigado pelo conteúdo. Nos encontraremos no Cruzeiro daqui a 15 dias. Obrigadão. Com certeza. Deus te abençoe. Amém. Grandemente. Gratidão, Wellington. Conta sempre comigo. Estou te esperando aqui na equipe de presidente, porque aqui sim, aqui agora nós vamos colocar faixa, bandeira, gritar seu nome. Você vai entrar com a música e com a roupa que você quer. Obrigada, meu amor. Gratidão. Viu? Tchau, tchau. Fica com Deus. Beijo. Tchau, tchau. Tchau.